ser mulher para mim é maravilhoso. Poder gerar uma criança é incrível, é a melhor experiência que pode existir no mundo. E como artista, ser mulher nesse universo da música é um presente, porque temos os nossos colegas, homens, que nos admiram, que nos acompanham, que nos apoiam. Então vê-los todos trabalhando juntos é um diferencial que a gente pode sentir todos os dias, no dia a dia do trabalho. Outra coisa que eu acho muito importante em ser mulher na arte é que a gente consegue transformar os ambientes que estamos trabalhando. A arte faz toda a diferença em cada ambiente que eu entro para trabalhar. E muito por ser mulher, por ter essa visão mais sensível, mais carinhosa com os ambientes e com as energias que eu entro em contato. Ser mulher é maravilhoso.